sua história. A minha história começou em um lugar encorajado pela paz e cercado pela natureza. Mas inevitavelmente, a saudade faz parte dela. Sinto saudade dos que foram, da casa com telhado de madeira, do aroma das flores e das brincadeiras de infância. Essa história é minha essência, o legado de todos que compartilharam meu caminho. E hoje, deixei um pedaço dela gravado na eternidade. Olha, tem pimenta. É, moço, já peguei aqui, ó. Um coquinho, tomar um de coco aqui agora. Tudo bem? Olá, Gabriela. Não precisa. Cortou um galinho. Viu? Não gosto muito de água de coco, não. Mas eu bebo. Que nem remédio. Né? Lá fora é melhor. Licença, bom dia. Tá chegando. Dia, tudo bem com a senhora? Tudo bem, você? Tudo bem, graças a Deus. Nossa, mas que casou, hein? É. Você tem água fácil, hein, Maria? Tá bebendo? É. Olha que casou, menino. Aquela que tá... Não, traz o Gilberto, né? Essa outra família tem, é o quê? É tudo brava. Desce ali do pé ali. Tá mesmo, você é braba? Tudo braba. Mas tá no vinagre essa aí? O que, que é isso aí? Olha. Oi gente, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal. Nós já pegamos a estrada mais uma vez e hoje é um dia especial porque nós viemos visitar, na verdade. Eu já vim por aqui, mas nós viemos visitar novamente o lugar onde o Rincón foi criado. É, aqui, né, onde amor? Eu passei a minha infância, onde eu cresci, onde eu comecei a entender por gente foi aqui, nesse sítio. Aqui era o sítio dos meus bisavós, né? Então eu fui criado aqui e fui para a cidade quando já tinha uns 12, 13 anos por aí, né? Uhum. Então aqui foi onde eu tive a minha primeira escolinha, aqui foi onde eu corria, brincava aqui por esse sítio aqui. Então aqui é o lugar que a gente morava. Uhum. Essa casa aqui não é mais a original, mas era o lugar da casa dos meus bisavós, né? Uhum. E agora a gente vai ali conhecer a casa que eu morei, né? Que eu cresci lá. Então, bora lá, né? Bora. Qual que era o nome dos seus bisavós? Era o vô Joaquim Basílio e a Deusina Braga. E por parte de pai. Pai, né? De pai, parte isso. De pai. Meus bisavós. Cresceu. Desde quando eu sou criança que eu entendo por gente, essas árvores já eram grandes assim, né? E embaixo da árvore aqui foi onde foi a minha primeira escolinha, que era a escolinha Dom Quixote. Era uma escolinha de madeira, onde as crianças da região vinham estudar aqui. Então aqui uns 20 metros aqui depois das árvores era a escola. E ela caiu umas pitanguinhas que a gente comia. Vamos ver se a gente acha aqui algumas pitanguinhas aqui. Vamos. Vou por aqui. Eu acho difícil porque eu acho que não é época. Que não, não tô vendo nada. Por nem é pra mostrar. Tá bom, mas é olha, pretinha. Olha a grossura dela. Gigante, é, né? Ó. É. A árvore. E toda a vida ela, quando, desde quando eu entendo por gente, ela já era desse tamanho. É, mas nossa, olha o tamanho dessa poderia árvore. Poderia achar pelo menos uma velha aqui pra mostrar como que é. Ela é muito bonita essa árvore. Olha aqui, amor. Olha o tamanho da casa aqui, ó. Tá. Gigante. Show. A gente brincava aqui perto delas. A gente brincava aqui. Aqui antigamente era o primeiro curralzinho que a gente tinha. Hoje tá um chiqueirinho aqui, mas era um curral. Esse aqui. Onde meus pais tiravam leite. Foi as primeiras vezes que eu vim no curral, era aqui. Esse aí de trás aí. É, só que agora é um chiqueirinho, né? Uhum, era um curral grande aqui, eu vim aqui assim. Ainda tem ali, amor, mostra ali, ó, o piso do curral antigo, ó. Ah, verdade. Ainda sobrou aqui, ó, um pouquinho ali. E dá muito ninho de guacho nessas árvores. Aqui caiu um, ó. Tem ninho de guacho. Quem não conhece, vai conhecer agora. O guacho é um passarinho grande, né? Fica aqui dentro. Dá muito nas árvores, só que agora não tá tendo, não, tá, não é época também. Uhum. Mas é um ninho de guacho. Gente, assim. Mas é muito bonito aqui, ó. Tem uns morros. Aí aqui tinha um riozinho que virou agora uma represa. Pra cá? Mas, é. E a gente não encontrou nenhuma pitanga aqui pra mostrar.
Que triste. Tá bom. Não é mais o modelo da casa aqui. O que era a casa original, hein? Vamos lá. Mudou aqui, vamos tinha entrar uns lá, pés de mangas. Ver. Onde? Aqui na frente? É, tinha uns pés de mangas aqui, não tinha esse curral. Uhum. Enfim, mudou tudo. Tinha uns pés de manga grandes que a gente ficava brincando ali, trepado nos pés de manga. Não tem mais. Uhum. Acabou-se. E quem mudou tá tudo. Quem tá morando hoje aqui? Quem é dono aqui hoje? Bom, hoje a família já vendeu para alguns fazendeiros aqui da região, né? Depois que os meus avós morreu. Só que, por coincidência, mora amigos nossos aqui também. Então a gente vai visitar eles e aproveitar para mostrar um pouquinho aqui o sítio. Legal. É isso. Vou tentar pegar uns peixinhos também. Oi, tá a represa aqui embaixo. Ah, na represa. Que é do meu tio. Ah, sim. É que foi dividido, né? O sítio. Uhum. Então, venderam algumas partes. Ainda tem uma parte que é do meu tio, onde é a casa aqui. Que eu fui criado aí. Uhum. Onde eu fiz muita arte aí. Uhum. Ele não afastou o pai dele. E esse aqui de trás é o amigo. Papagaio. Papagaio. Que é o papagaio. Estamos aqui. Conhecendo. Olha os boizinhos. Bezerrinho. Tudo curioso. Tá vindo os bichos. Ixi, eu peguei um boné. Todo mundo de boné. E o meu ficou meu pra trás. Nada, meu Deus. Estamos chegando? Estamos chegando na casa? Amarela. E a casa? Tem internet boa, hein? Não é a mesma, não. É outra também. É outra? Né? Então a internet boa, hein, pô? Foi reformada já, né? É boa. Daqui. Jadão? Sara? Oi. Você viu aquele quadro lá do Rincón lá que tem lá em casa? Que sim. Ele tá beirando a pedra assim, como assim? Sim. Olha fora aqui, ó. Bem aqui, na frente. Tá brincando aqui? Vou achar essa foto e colocar aqui pra vocês verem. E 27 pés de coco produzindo aqui de hora. Nossa. Pé de laranja, mexerica, aquele pé de jambo lá foi o plantei, uhum. Pé de manga. E tá tudo aqui, né? Bichinho. Saudade aí, ó. Certo. Acho que tá na daí, mas o que é? Qual que é a sensação? Hoje nostalgia. Eu tô acostumado, tranquilo. Não dá muito problema, não. Naquela pedra ali, ó. Era gigante aquela pedra, parece que foi diminuindo porque a gente vai crescendo, né? Uhum. Essas pedras aqui eu brincava aqui. É. Você não lavou ela. É. E a gente era pequenininho, né? Pra gente tudo era grande. Pois é. As coisas, então essa aqui é a casinha. Esse pé de jambo aqui, ó. Esse pé de jambo eu ajudei a plantar, olha o tamanho que é. Pois é, você pode trouxe a muda lá de Colina Verde, se eu não me engano. Plantamos esse pé de jambo. Também. Você conviveu muito com seus primos, era tudo por aqui também? É, tinha um primo que morava aqui, tinha outro primo que morava aqui do outro lado, aqui era um córrego, né? Agora é uma represa. Aqui, ó. É, represa morava ali do outro lado também. Aí tinha minha avó que morava lá, tinha o Sandrinho, que nós chamamos de Gordo, que morava aqui também. Então tinha a molecada tudo aqui. Nossa, né? E tinha a casa do vô ali, então era tudo de família aqui. Uhum. Aí era dois meninos ali, um menino aqui, dois meninos ali. Aí os vizinhos da frente tem os primos também. E aí virava aquela confusão. Uhum. E você foi aqui? Cresceu aqui? É, aqui foi a minha casa. Aqui onde eu apanhei bastante aqui. Apanhava todo dia. Mudou muito? Você acha que mudou muito? Eu mudou, porque tinha uma casa, quando eu entendia por gente, era um jeito. Aí. Uhum. Essa casa aqui, meu pai refez de novo, derrubou a outra. E aí era bem diferente. Tinha dois andares e tudo mais. Uhum. Mas essa era a casinha depois que ficou por último. Então é isso, gente. É nostalgia pura, né? Muita história aqui. Muito bonito lugar. É bem morrado, sabe? Tem um corvozinho que eu já represo que passava aqui. E é muito legal aqui. Muito bonito. Cheio de história, né? E tô aqui conhecendo um pouquinho da história dele, da família dele. E é muito bom. Agora vou mostrar pra vocês agora que eles vão pescar. Você pensa que não vamos ser aqui, Sara?
Sim. Escorguinha. Hoje virou represa, né? Mas escorguinha era dessa fundurinha. Só que é lá embaixo, é fundo aqui. É, dá um... é embaixo. 5 metros de fundo aqui. Aí o Rincón saiu ali. O Rincón, minha tia, todo mundo, e foi. Atravessaram ali, tinha uma pinguelinha de pau assim. Saiu lá e deu um redinho. Na cabeça dele, né? É, ela bateu o parafuso. Acho que o parafusinho disse que ela bateu na cabeça dele. E esse menino veio de lá pra cá, sangue purinho, gritando que ele ia morrer, e as mulheres lá gritavam: não esquenta a cabeça não, que não é nada não. E eu pensava que elas estavam gritando assim: vai morrer mesmo. E eu saí desesperado, eu tava almoçando lá em prato, saí correndo, pegando o menino, pensando que ele tava morrendo, e ele: pai, vou morrer, vou morrer. Tinha uns 4, 5 anos, sei lá. Quirininha, velho. Era isso. Mas o Pia, assim, ele falava, né? Quando eu peguei o Rincón machucadinho, só um cortezinho na cabeça. Ai, É, mas sangrava muito, né? Então. Sangrou muito. Tô desaguentado. Assim. Deu medo, né? Deu. Você tá doido, eu quase morri na hora. A mãe dele começou a desmaiar. Ali. Morreu mesmo. Acho que é bom o chá da folha de estranho. É bom pra amanhecer, é bom pro fígado. Bom. Abre aí. Chá verde. Ixi, que bom. Amém. Olha o peixe. Peixe ou você jogou? Peixe? Joguei o quê, mano? Aí. O Sou já tá pescando. Só não vai pegar, mas. É. Vai pegar esse aqui? Tamarindo. Amor, sua mãe gostava de horta também, né? Era aqui? Tinha. Tinha uma horta grande aqui também. Onde plantava-se couve, tudo. Hortaliças aqui. Era bem nesse canto aqui. E a casa, as pedras. Que era gigante e agora ficou pequena. Bem aqui, ó. Vem cá. Bem aqui. Era um pé de goiaba grande. Ainda tem o tronco dele aqui, ó. Cortado. Era um pé de goiaba grande aqui, ó. E aqui eu brincava de caminhãozinho. Eu colocava o volantezinho no pau e ficava o dia todo brincando aqui debaixo. Que era o lugar, lembra? Como se fosse hoje. E aqui as pedras onde eu brincava. Parecia ser grande as pedras. Nossa, pedra. E hoje as pedras pequenas até. E aqui é a casa, eu vou mostrar ainda no meu quarto. Entrei. Vamos ver se está aberto aqui. Pra gente mostrar. É, hoje eu sei como é que é ainda. Aqui é a cozinha, né? Cozinha onde lavava as coisas e tal. Aqui onde ficava aqui. Geladeira. Aqui. Ainda fica ainda, né? Geladeira. Tá bagunçado aqui com as panelas. Meu Deus. Credo. Ficava uma mesa aqui, né? Pra tomar café, pra almoçar. E ali pra lavar as louças. Aqui era a sala da casa. Salão. Esse aqui parecia ser gigante. Nossa, mas eu também acho também. Aí aqui era um quartinho de visita. Onde ficava algumas coisas aqui. Não tinha porta, tá vendo? Era, a gente colocava uma cortininha aqui pra ser a porta. Só, né? Aqui era o quarto dos pais, né? É? É, aqui é o quarto do pai e da mãe. Era aqui, o quarto. E aqui era o quarto meu. Meu quarto era aqui, ó. Ah, então era aqui que você ia aprontar tudo. Era meu quarto. Eu subi aqui, ó, e passar pro lado lá. Por meu cima aqui, Deus. Ó. Ficava olhando por aqui. Né? Era aqui o quartinho. Passou olhando ali em cima. Desse jeito. Fora. Muito legal. Só que não tinha essa varanda aqui fora. A varanda aqui é nova também. Só tinha isso daqui da casa. E o banheiro. Esse banheiro foi meu pai que fez. Eles mudaram a cerâmica depois. Mas era um xadrez aqui, a cerâmica original. Era um preto e branco. Mudaram aqui tudo aqui, ó. Tá diferente. Sujo também. E olha essa casinha, né? Aqui que a gente começou a se entender por gente. Acho que aqui ficava TV, por aqui, TVzinha. Agora dessa parte eu me recordo bem, era o lugar que da comida, né? Tomava café aqui, pão. Onde sua mãe ficava mais, né? É. A grama sempre existiu, essa grama sempre teve. Essa grama aqui. A gente foi? Ui, gostei. Essa grama sempre teve. Eu gostava de brincar por aqui. Era uma graminha assim, agora. Gostava de brincar de bola, né? E pra cá era os pés de jambo, pés de coco. E esse pé de goiaba aí já tinha também?
Então, acho que não, não me recordo. Antigamente tinha uns pés de mexerica aqui, ó, ali tem um que morreu agora. Mas tinha uns 3 pés de mexerica aqui, eles que faziam a sombra. Não tinha pé de goiaba, não. Eu acho que esse pé de goiaba é meio novo. E é isso. Espero que vocês tenham gostado aí de conhecer um pouquinho da essência, né? Onde tudo começou. Isso aqui não tinha. Aqui era separado, tinha umas tábuazinhas aqui. Aqui não tinha, tinha umas tábuazinhas e aqui era tipo uma casinha fora. Agora que eles fizeram, meio que emendado, mas era uma casinha fora, onde ficava o fogão de lenha e ficava também uma pipa, uma louça, onde que a gente chegava com balde sujo de curral e deixava aqui, essas coisas assim, da roça. Então, primeiro ajeitava aqui fora, onde fazia o fogão de lenha, fazia comida, onde lavava as coisas e depois as coisas pra dentro de casa, onde a gente tomava, lavava os pés e tal. Ah tá, aqui também aqui fora tinha um banheirinho, que era de madeirinha, né, só pra água cair assim, né, na mangueira, tomava banho, ajeitava pra entrar pra dentro de casa também, pra não estar sujo dentro de casa. E é isso. Deixa sua mãe ficar curando vocês lá, brincando por aqui, ficar cuidando alguma coisa aí, ficava aí nós. Nós meninos sempre faz barulho, fazendo, né, ficava com o pé. É mais ou menos isso. Tá bom, vocês aprontavam todas aqui, né? Um pouco nada que eu sei da história, aprontava era muito. Um pouco. Que não tinha, não. Ficava caindo água de noite, mas não tinha. E é isso. Legal, né? Muito são legal. Histórias, né? São histórias. São é tempos sério. Que não voltam mais. Não. E faz parte da vida de qualquer cidadão, né? História. Qualquer ser humano. A nossa, nossa base, nossa essência é formada em cima de histórias, né? Então, é isso. Amor. Amor, o que você vai fazer? Você vai pegar um peixe? Vou pegar uma goiaba e jogar ali, ver se pega peixe. Vou pegar um peixe e uma goiaba, quero ver essa. Não, isso me volta assim. Falei, rapaz, se eu for falar mais uma vez, eu acho que melhor. E você vai colocar no anzol? Eu volto na boca. Jesus, amado. Não me volta 3 minutos. Então, né? Falei, olha. Bom, ontem eu comi um bilhete e comi um amendoim. Eu vou piorar a última vez, você não fala mais nada. Se eu quiser, tá. Eu vou lá, casa, né? Não é certo, pagante. Eu ponho aqui pra pegar um peixe aqui. Goiaba. Ai, ai. Hã? Ele vai pegar um peixe na goiaba. Não joga não, senão a goiaba vai e o anzol fica. Aí eu falei, se você quiser, eu dou a casa na casa. Aí o que eu falava? Você me falou, Só pra mim. Não, eu me li, eu queria comprar chaco pra mim. Vai que cola pra mim. Ah, vai ter que ser um peixão, hein? Pra carregar, tem agora eu tenho que abater se tem. Pra mim, se quiser. Eu tenho. Se for um tambaqui, vai pegar ligeiro. Olha, eu vou levar um baú. Onde? Eu ia lá no poço, queria conversar com ele, deve ter. Esperar agora, né? Jogamos aí, vamos conversar um pouquinho enquanto o peixe pega a nossa goiaba aí. Agora estão ali brigando para ver a melhor forma de como colocar aquele barco lá no, na represa. Estão vendo se vai dar certo ou não. Tem moço, acho que não deu certo não. Agora nós vamos ali conhecer o curral, onde eu aprendi a tirar leite. Eu comecei a tirar leite. Antigamente aqui a gente vinha, e aí era um morro assim, né, descia, e a gente passava na famosa pinguela, que é umas tábuas, que uma pontezinha, né, que atravessava por cima do córrego. E aqui pra baixo, ó, era as tábuas, tinha mais córrego pra cá também. Enfim, hoje virou uma represa, né, pra criar peixe, passa carro aqui em cima, tranquilo. E é isso, ó, pra cá a represa. Antigamente não tinha, né? Na minha época de criança não tinha. Feito depois. E é isso. Vamos lá.
Mas é bonito aqui, né? Fala a verdade, né? Olha que lugar bonito. Muito show. E amor, acha bonito aqui? Bonito, muito bonito. Show mesmo. Gostou? Uhum. Então, aí aqui, ali ó, naqueles pés de coco ali, ó. Vocês podem ver ali, ó. Ali eram meus primos que moravam ali. Então, a gente sempre foi criado junto, né? Meus primos Ronan, Raí, moravam aqui. A gente foi criado de junto, né? Meio de junto. E lá no fundo, não sei se dá pra vocês verem lá, umas árvores lá, uns pés de manga, era meu primo também, a Iris e Igor. Só que eles moraram pouco tempo aqui, porque o pai deles comprou sítio em outro lugar e eles mudaram cedo. Então, a gente foi criado junto com o Raí e o Ronan, né? Eu, no caso, né? Aqui tinha uma casa de um primo nosso, Sandrin, né? O famoso Sandrin, que nós chama de gordo, né? E aqui é o curral, onde eu aprendi a tirar leite e aprendi a mexer com boi, fazer as coisas. Bem aqui, vou lá mostrar pra vocês como é que era. Bora, amor! Bora. Acelera! Bora lá! E é isso, não deixa de deixar seu like, compartilhar. A gente tá buscando mostrar um pouquinho da nossa vida pra vocês, da nossa história, da nossa essência. E espero que vocês estejam gostando. Deixa o comentário de vocês aí. Deixa um like, compartilha, curte. Ajuda nós. E aqui, ó, aquelas árvores ali, ó, que dá pra ver ali o pé de manga, morava minha avó Maria, Basílio. Só que aí a avó também, ela não ficou muito tempo, né? Mas ainda morei quando já era grandinho, entendendo por gente. Eu ficava muito na casa dela, né? Era pegado vó, né? Vó sabe como que é. E ali tinha outro riozinho ali. Tinha outro riozinho onde a gente pescava também quando a gente criança. E o mais interessante é que tudo parecia ser tão... Ai, vou cair. Tudo parecia ser tão gigante na nossa época. E hoje a gente voltando aqui, tudo é tão pequeno. Parece que as coisas foi diminuindo. E o cavalo tá querendo vir aqui, ó. Dá um oi pra Sara e a Sara tá com medo. Oi, cavalinho, tudo bem? Olha aí, ó. Tudo bem com você? Mansinho. Mas o que eu tava falando, as coisas hoje parece que diminuíram. As coisas era gigantesca e parece que diminuíram. Mas é assim mesmo, a gente, quando a gente é criança, as coisas parecem ser gigantes. Mas assim, não tem muito o que mostrar. Esse curral a gente ajudou assim, esse curral a gente era criança e a gente viu ele sendo feito, né? Esse curral, um curral mesmo, para prender boi, um curral simples, sem muita coisa. Vamos entrar lá agora para mostrar para vocês como é que é lá dentro, né? Uma coisa simples, mas na minha época era grande, parecia ser um curralzão. E hoje, voltando aqui, nossa, tão pequeno, né? Aqui é onde a gente tirava o leite, né? As vacas ficavam aqui soltas, aqui dentro. Amarrava, tirava leite, a Sara tá vindo ali, ó. E aqui tinha uma banca, ainda tem a banca aqui ainda, né? Onde ficavam os galões de leite. A gente tirava o leite e despejava aqui em cima. Então o curral tá praticamente igual, né? Ali a parte do tronco, que vocês podem ver, ó, onde prendia os gados para vacinar, para embarcar. Aqui ficavam os bezerros menores. Na hora de tirar leite a gente apartava para os grandes não machucar os menores. E aqui já não tem mais as réguas, mas aqui ficavam os bezerros maiores. E aqui ficava alguns animais presos, né? Aqui a gente chamava de piquete. Os piquetes era para ajudar a separar alguma vaca de algum boi e coisa e tal. Então assim, a minha vida foi isso. Eu fui criado aqui. Tenho muito orgulho da minha criação. Muito orgulho de tudo que eu vivi, né? Foi umas fases boas, talvez as melhores da vida, né? Inocência de criança, tudo era bom. E muita humildade, a gente não tinha muito luxo, não esbanjava muito, mas tinha o necessário, né? Graças a Deus nunca faltou arroz e feijão, né? A gente sempre foi uma família muito unida, então a gente, meus pais, né, meu tio, se ajudava, trabalhava junto e foram conquistando junto aos pouquinhos. Então esse é o curral aqui. E é isso, pessoal, foi aqui que tudo começou. Vim com a Sara aqui hoje para mostrar para vocês. Mostrar um pouquinho, né? Tentar passar para vocês um pouquinho do que eu vivi. E é isso. Não tenho nem muito o que falar porque não é muita coisa, bem simples mesmo, mas muito legal, muito legal. Muito feliz de poder trazer vocês aqui, realizando um sonho
Isso é uma coisa que vai ficar registrada para a eternidade também, né? Para os meus futuros filhos, netos e por aí vai. Então é muito legal. Muito legal poder compartilhar com vocês. E sem medo de ser feliz, sem medo de mostrar a realidade do que eu vivi. E sem medo de passar o que eu sou, de fato. Né? Espero que vocês tenham gostado. Demais é isso. Né, amor? Sim. Gostou de conhecer aqui? Muito bom a gente conhecer um pouco da história de quem a gente ama, né? Meu marido. É história, né? O que nós vivenciamos e isso nunca passa. Isso vai, a gente vai carregar essa história para sempre, nossa vida, né? Como você falou. Que foi uma fase da nossa, da sua vida, né? Sim. E aí a gente leva para sempre. E foi muito bom, foi muito bom. Foi. Eu acredito que sim. Eu sou o que sou hoje pelo que eu aprendi nesse lugar. Então é muito, muito gostoso. E tem as matas que a gente ia, mas a gente vai conseguir lá hoje. Tinha os cafezais que não existe mais. É muito grande. É, foi vendendo, o sítio já tá praticamente quase todo vendido para outras pessoas, né? Enfim, foi se acabando, foi mudando, se transformando em novas coisas. E é isso, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. A gente vai ficando por aqui, dentro do curral, né? Deixa o seu like, ajuda nós precisamos muito. E espero que vocês tenham gostado, de verdade mesmo. A gente tenta trazer sem mentiras, sem aumentar, sem inventar, com muito carinho, muito amor pra vocês acompanhar um pouquinho de quem a gente é, de onde a gente veio e pra onde vamos também, né, amor? Isso aí, então não deixe de curtir, de comentar, de compartilhar. E comente aqui, você também teve uma história parecida quando eu me encontrei? Você também cresceu na roça, viveu na roça? Eu não tive essa experiência de crescer na roça. Mas as minhas férias eram no sítio também dos meus pais. Todas as minhas férias praticamente eram lá. Então eu conheci um pouquinho, sabe? Um pouquinho disso também, mas foi muito bom pra mim também. Então é isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Deixa seu like, curta, compartilha com seus amigos, seus familiares. E ajuda a gente a crescer aqui no canal pra gente poder trazer mais histórias pra vocês, mais lugares e muito mais. É isso, pessoal. Tudo de bom. Tchau, tchau. Eu e ele. Por aí.